Filipe Vital e Silva, vencedor do Campeonato Nacional de Lançamento do Disco. Como é que se sente? Sinto-me muito bem pela revalidação do meu título e, apesar da marca não ser aquilo que estava à espera, dado que estou em excelente condição física, mas ao fim do primeiro lançamento senti uma pontada no adutor que me acabou por perturbar um bocadinho. Uma retrospectiva da época que passou, como é que foi este ano? Este ano penso que foi a melhor época de sempre, dado que em março representei Portugal na Taça da Europa de lançamentos. Fiz, uma excelente prestação, já não representava a Federação desde 2002, quando fui ao Mundial de Júniores. Senti-me bem. Em abril, infelizmente, fiz uma rotura de 3 cm no peitoral, o que acabou por me atrasar a preparação, dado que demorei mais ou menos 4 semanas e meia a voltar à ação. Bati o meu recorde pessoal este ano, fiz 59, muitas provas com muitos nulos acima de 60, foi uma excelente temporada, fiz a minha melhor prestação pelo meu clube este ano, que é a Real Sociedade, foi excelente, e a revalidação do título acho que é para já o momento mais alto. Esta época já acabou ou ainda temos mais provas? Assim, em princípio vou competir no torneio internacional de lançamentos da Juventude Videlense que vai se realizar no próximo fim de semana. Vamos ver como é que está o adutor, a ver se dá para recuperar normalmente até lá, se não é nada de especial. Se assim, vamos lá tentar fazer o que sempre faço, que é procurar lançar o mais longe possível. Penso que queres fazer um agradecimento final. Sim, queria agradecer primeiro de tudo à minha família e à minha namorada e também ao meu clube, que é a Real Sociedade do País Basco, pelo apoio todo que me têm prestado nos últimos 5 anos. Já estou lá há 5 anos e que são um excelente clube e excelente pessoas.